Quando passou o último hebreu. E nesse momento começa o quê? O Coachella de Deus. Bíblia, Êxodo, capítulo 1, versículo 1. Sacanagem. E Deus disse: sacanagem. Previously on the Bible. A rola! Peraí, tu tá tudo errado aí. Que. Caraca, cara. Arrola! Queria começar esse momento. Não, brincadeira. Eu tô com muita dificuldade real de acreditar que a gente tá fazendo isso de verdade, lendo um livro bizarro, enorme, tipo a Bíblia. A maior coisa que eu já tinha lido era Harry Potter. No primeiro livro, tipo, no Gênesis, eu falei, cara, beleza, tá só começando e tal. Não, tipo, agora tem uma continuidade, tem uma segunda parada, comecei a ler o terceiro. Cara, muito emocionante. Eu tô sentindo que a gente, porra, tá muito junto aqui fazendo uma parada foda, hein? Não sei. Segunda temporada, a Bíblia foi renovada. Segunda temporada, cara, não foi cancelado. Louco. A gente ainda não sabe exatamente por que a gente tá fazendo isso. Pode ser uma sequência de erro. Pode, mas aí vai chamar minha vida, né? Dessa vez, a gente tem uma história que já aconteceu, então a gente vai precisar recapitular rapidinho. O final do Gênesis, José levou todos os irmãos dele, os filhos de Jacó, para o Egito e viraram as 12 tribos de Israel. Vocês lembram disso, né? Lembram que Jesus é da tribo de Judá, leão da tribo de Judá, aquela parada, pau, beleza. Não, quem é Levi é Moisés. Jesus é o leão da tribo de Judá, né? Ah, é verdade. Nossa, eu viajei. Eu não sou crente, não, gente. Foi você que me ensinou que é verdade, eu só sabia da expressão Judá da tri, o leão da tribo de Judá. Você que me ensinou que era Jesus. Que eu falei que era Nárnia. Foi todo mundo pro Egito e terminou muito no avelão da Globo, todo mundo feliz, tendo filhos gêmeos, jantando, riqueza, poder, comida. E aí, o que que eu achei? Que a gente ia chegar no Êxodo e ia ser uma continuação. Porém, não foi isso que aconteceu, né, meus anjos? Tudo bom que não foi. Por quê? A gente teve um time jump. O que aconteceu foi o seguinte: deu um rolê muito ruim na série aí que a gente tá assistindo e passaram, não sei quantos anos, mas passaram muitos anos e ficou meio cagado. Tá ligado The 100, essa última temporada que saiu? Tava terminando tudo de boa, ah, beleza, o mundo ia acabar, mas assim, a galera ia conseguir se salvar. De repente começa a próxima temporada e tudo que eles falaram que ia acontecer não aconteceu, e ela sobreviveu fora do abrigo, e aí a galera tá no céu. Começou essa temporada toda cagada, que eu nem continuei vendo, porque eu falei, ai, me irritou. É bem isso que aconteceu na Bíblia. Quando a gente largou Gênesis, a galera no Egito, os hebreus, eles eram tipo maneiros. Eles não eram egípcios, eles eram hebreus, mas eles eram legais, eles eram bem tratados. Quando a gente voltou pra segunda temporada, passou um rolê de um tempo que os malucos já eram escravos. Ninguém explicou direito como é que isso aconteceu. Quem foi o primeiro filho da puta que escravizou alguém? Porém, rolou. Todos os hebreus viraram escravos no Egito. Fudeu. Só que começou a ter muito hebreu. Aí o faraó falou assim: cara, esses hebreus estão se reproduzindo pra cacete. Daqui a pouco vai dar merda nessa porra. Vamos fazer o seguinte: vamos matar todos os bebês meninos que nascerem. Mataram, porque a galera não tá brincando na Bíblia, a galera é bem genocida mesmo. Só que teve uma mãe muito sagaz que ela, com a ajuda da filha dela, escondeu o bebezinho dela numa cesta e colocou no rio Nilo. E a irmã foi meio que guiando ele pelo rio até ele chegar onde? Na filha do faraó. E a filha do faraó pegou o bebezinho e criou pra ela. Se você nunca viu o príncipe do Egito, pelo amor de Deus, o que você tá fazendo da sua vida, né? Ele foi criado como um egípcio chamado Moisés. Só que o Moisés era hebreu. Em algum momento da vida dele, ele fala: cara, tem que honrar esse meu sangue hebreu. Ele vê um egípcio fazendo um migué lá ruim, tipo, batendo no escravo, uma parada assim. Ele acaba matando um egípcio. E ele tem que sair do Egito. Lembrando que o faraó é, tipo assim, o irmão dele, tá ligado? Beleza, ele sai do Egito e fica anos morando numa cidade lá. E aí um dia Deus fala com ele. E Deus fala: Moisés, vamos ter que estar voltando pro Egito pra tirar a galera da merda. E aí Deus prova pra ele, morre um graveto que vira cobra, tem um mó rolê pra Deus se provar que é o fodão mesmo. E aí Moisés fala: porra, vamos tirar a galera do Egito, meu irmão. Só que o que aconteceu? Moisés chegou lá. Ah, libera os escravos. Como todo dono de escravos que já houve na história do mundo, o faraó falou: não. E aí que vai começar um rolê muito doido de Deus mandar 10 pragas do Egito. Você já ouviu falar nisso, né? Pois é, foi real. Quer dizer, na Bíblia foi real. Por conta dele não liberar os escravos, Deus começou a mandar as pragas do Egito. Vieram 10 pragas. Eu vou estar lendo porque eu não sou obrigada a estar decorando 10 pragas. Tem umas pragas que eu acho meio repetidas, entendeu? Eu acho muito engraçado você mandar mosca e depois você mandar pulga. Mesma coisa. Claro que não, cara. Piolhos e moscas. Você manda piolhos e depois você manda moscas. Pequenos insetos incômodos. Pequenos insetos incômodos, mas a mosca não fica andando tua cabeça inteira, coisando lá. Vamos combinar que só eram 10, dava pra ser mais criativo do que piolhos e moscas seguido? Ah, dava, ué. Dava então, pra mandar unicórnios. Exato. Preferia, inclusive, aquela. Aí a Bíblia fica vários capítulos num rolê muito zoado, que é assim: Moisés vai e pede pro faraó: libera os escravos. Aí ele fala: não vou liberar. Aí ele manda a primeira praga. A primeira praga, toda a água do rio vira sangue. Bem bad, né? Porque a galera, no caso, toma banho, bebe daquela água, ou seja, dá merda. E o Moisés vai lá e fala: faraó, deu merda aqui. Olha essa água, um monte de sangue. Libera os escravos. Aí o faraó fala:
Não vou liberar. Vem outra praga. Infestação de rã. O Egito fica cheio de rã. Bem nojentão. Ele fala, faraó, olha as rãs aí. Pera os escravos. Não vou liberar. Aí vem a terceira praga. Infestação de piolho. Vai rolando sempre a mesma dinâmica do Moisés pedir e o faraó negar. E aí vem uma outra praga. Depois de piolhos vem uma infestação de moscas. Depois das moscas vem... Começa a ficar mais frenético. Vem uma peste sinistra que mata todos os animais. Depois vem uma parada bizarra que são tipo úlceras ou feridas. Sei lá, tipo umas feridas de pele que as pessoas têm. Depois vem chuva de granizo que vem quebrando tudo que as pessoas têm, casas e coisas. Eu ia falar casas e carros, mas assim, carroças ou sei lá o que eles tinham. Depois vem uma infestação bizarra de gafanhoto. Tava tendo algum rolê climático, né, no Egito nessa época pra ter tanto bicho, mas beleza, vamos continuar com o rolê da Bíblia. E depois vem as trevas. A das trevas eu acho muito foda, sabe por quê? Os egípcios, eles adoram o deus sol. Aí quando tu manda uma praga que são dias e dias trevas, que eles dizem que é tipo, sem sol, caraca, tipo, tu matou o deus dos caras. A parada é muito do mal. Deus pega pesadão aí, sem noção total. E aí, depois vem a última praga que fica que puta com isso de desnecessário, que é a morte de todos os primogênitos. Lembrando que naquela época a sua família se dava através do seu primeiro filho, né? O seu primeiro filho era a continuação, era o seu herdeiro. Então assim, quando você mata o primeiro filho do faraó, você matou o próximo faraó, sacou? É tipo, bizarro nesse nível. Um parênteses que eu queria fazer sobre as pragas do Egito. Elas só pegavam nos egípcios, elas não pegavam nos hebreus. Era uma parada muito clara dizendo, eu sou o deus de vocês. E na pegada dos primogênitos, você tinha que sacrificar tipo um bode, um cabrito, um bicho e colocar o sangue dele na sua porta pra dizer, ô, galera hebreu aqui. Aí Deus passava batido. Fala que Deus ia passar durante a noite matando os primogênitos. Assim, na boa, foi mal. Mas que Deus é esse que mata matando criança, passa matando criança. Mas não era Deus. Era o anjo da morte. Não é tudo a mesma coisa? Não. O anjo da morte é um anjo que ia passar fazendo essa parada aí de matar ele. Tá, então o anjo da morte que passava matando as pessoas. Me irritou de qualquer maneira. E aí é nesse momento, que é a décima praga, que o faraó libera os hebreus do Egito. Um parênteses, outro parênteses, né? Muito importante, mas isso é muito importante mesmo. A Bíblia deixa bem claro que cada vez que é uma praga vinha... Nas primeiras não, mas assim, a partir da terceira ou quarta praga, o faraó manda chamar Moisés e fala, cara, leva o teu esmigo, vai embora dessa porra. E aí a praga para. E aí na hora deles saírem de fato do Egito, o faraó não deixa. Só que a Bíblia explica, Deus ia lá no faraó, endurecia o coração do faraó e, tipo, não permitia que ele deixasse as pessoas irem embora. Pra provar o seu poder, pra poder mandar a próxima praga e mostrar que ele era mesmo fodão. Voltamos aí num Deus mimado, egocêntrico, querendo se exibir, tipo, Stranger Things, abrindo a porta com poder, sem necessidade de estar exibindo poder, entendeu? Acho muito engraçado ele querendo se exibir para as próprias pessoas que ele criou. Cara, mas isso é interessante, eu li sobre isso hoje, que fala da vontade de Deus de viver como um humano. E você cria alguma coisa, você fica vendo aquilo existir, The Sims quer viver a vida do teu The Sims. Eu quero viver a vida do The Sims, com certeza. Beleza, finalmente os hebreus saíram do Egito, foi um rolê sinistro, a gente já tava na metade do livro quando isso aconteceu, porque eu falava, gente, não sai nunca, não acaba nunca as pragas, pelo amor de Deus. Saímos do Egito, tamo andando pro mar. Quer dizer, na verdade a gente não tá nem andando pro mar, a gente tá só andando. Quando a gente tá andando, gente, isso não é rolê de 3 pessoas, isso não é squad não, tá bom? 5 cabeças. Isso é 300 mil pessoas andando, incluindo velhos e crianças. Coachella de Deus. Quando eles começam a andar um pouquinho, Deus volta lá no faraó. Pra atazanar o faraó, tu vê que... Deus não... Era... O faraó era boneco de vodu de Deus. Ele, tipo, endurece o coração do faraó de novo. E o faraó vai de novo atrás dos hebreus. Já, tipo, fora do Egito. Partindo. Já no rolê já deu tchau da festa. E é nesse momento, eles precisam, pra sair mais rápido de lá, atravessar o mar. Que é, no caso, o Mar Vermelho, que vocês todos conhecem o rolê do Mar Vermelho. E aí Deus fala, Moisés, mete esse cajado na água pra abrir essa porra toda. Moisés faz o quê? Mete o cajado na água pra abrir essa porra toda e abre a porra toda. E os hebreus passam no meio da água. Talvez tivesse um rolê de maré baixa. Talvez. Claro que maré baixa tem que ter influenciado. Não estavam passando 3 pessoas, estavam passando 300 mil pessoas. Isso leva um tempo pra passar. A maré pode ter subido de fato. Paredão d'água desse lado, paredão d'água desse lado, tu passa no meio. Foda. E assim, se tu tem medo de água, isso aqui de água pra tu é um paredão, né? Os caras moravam no deserto, eles têm pânico de mar. Aquela. Abriu o mar. Os hebreus passaram. Aí os egípcios vieram atrás, porque eles queriam reescravizar a galera. Quando passou o último hebreu... Fechou em cima dos egípcios, matou faraó, matou guarda, matou o cacete A4 que tava lá atrás. E nesse momento começa o quê? O Coachella de Deus. Todos os hebreus estão no deserto. Amo vocês, beijo, paz do Senhor.